perto do inimigo. Mas minhas orações me deixam do lado de... Fala, rapaziada, boa tarde. Deixa eu só abrir o mood aqui que eu demorei pra logar. Fazer você me empurrando. Tá aqui, Rafael. Tá normal a conta dele lá, mano. Depois tem que ver o restante dos itens, né? Onde que tá? Eu não puxei, eu não parei pra pegar os logs ainda. Então, Guilherme, se você tiver alguma prova, alguma coisinha, mano, pode me encaminhar. Fala, Lucas, beleza? Mano, lá tem Prisma Black, tem o Wall da Promoção, tem o All Death. É, então, sobre a quest iniciante lá, Lucas, eu vou explicar já meio por cima pra você entender melhor também. Deixa eu só matar o rapaz aqui. Daí a gente mostra na prática como funciona. Asa Conquer não tem lá, Rafael. Acho que deve estar. Tá... Acho que, se não me engano, tem na conta do NAC, que era da do Alberto. Já falei, mano. Tem que pegar. Uma hora pra eu puxar os logs de tudo. Eu não puxei ainda. Você não morre? 1, 2, 3 e... Morreu. Vamos lá então, sobre a quest iniciante, mano. O que acontece? A quest iniciante você vai fazer nesse NPC aqui em Lourenço, aqui, ó. Você vai clicar nela. Aí quando você for de fato completar a quest, você já matou tudo que os monstros que pedem e tudo mais. Vai chegar na parte de entregar os itens pra quest. Na hora que for entregar. Usa o inventário estendido e deixa tudo vazio isso aqui, ó. Deixa tudo limpo, mano. Só com os itens que você vai entregar na quest. Pra caber a premiação, porque às vezes não cabe, você não recebe a premiação. Mas você pode também usar o comando dentro do jogo, barra quest e iniciante. Você vai dando barra quest iniciante, ó. Só deixa eu ver se essa quest iniciante, se eu consigo pôr a mensagem por ser no meio da tela. Pera aí. Acho que é melhor. Acho que é mais interessante pra ser no meio da tela. Do que ele no cantinho, pera aí. Deixa eu ver aqui. Script, cadê quest iniciante? Quest iniciante. Acho que é esse aqui, ó.
Notícia global send. Ah, você sabe me dizer o que ganha na Quest Enchant 5 mil reset? Não, mano. Acontece, se eu não deixar programada uma outra quest depois da que acaba, é bug o sistema. Então tem que ter uma quest depois. Aí eu coloco um monte de coisa lá só por pôr, entendeu? Justamente pra ninguém fazer. Fala, Henrique. Você foi pro lado da esporte agora, Henrique? Já lança a promoção dos itens do Sakura. Estamos ansiosos. Ah, não tem muita coisa, mano. Igual eu falei, tipo, eu não peguei pra puxar os logs ainda. Porque, tipo, o Albertão não era rico no jogo. Muito menos o Anunnaki. E só foi os dois que foram banidos, mano. Tem muito que. Tem muita coisa, não. Por quê? Deboche não tá tancando mais, Jorjão? Acabou o homem. Ah, eu vi, Augusto, esse negócio aí. Não, Henrique, o problema não é eles fazerem a música que zoando um ao outro, não vejo problema algum. O problema é que os caras estão citando meu nome e meio que falando que eu sou pau no cu nas músicas, mano. Aí, tipo assim, negócio de zoar um ou outro por rivalidade é super justo, mano. Não tô proibindo de fazer nada disso aí. Mas os caras estão levando as coisas pro outro lado, mano. Só da esporte aí. Tão levando as coisas tudo pro outro lado. Não, mano. Ô, Gabriel, a gente colocou uma proteção nas potes, mano. A gente colocou. E quando o cara pota mais rápido que o limite configurado, pega e some as potes do inventário mesmo. Mas tem então. Pra acontecer, você tem que botar muito mais rápido que eu, mano. Porque olha aqui. Minha não some, ó.
Eu gosto de chegar matando assim. Os caras estão conversando, você chega. Só pra deixar os caras bravos. Ah, pera, deixa eu ler aqui os comentários que eu não tava acompanhando. As minhas sumiu no CS, sumiu no Shotcaster. Ah, Kevin, se tira a pote infinita, não vai resolver, Henrique. Mesmo colocando delay na pote e o cara usar o negócio lá, vai potar rápido do mesmo jeito. Tipo, sempre vai potar o dobro, entendeu? Vamos supor, configurei pra pote ficar lenta. O cara com o programa lá vai potar em dobro, mesmo com a delay. Entendeu? Eu fiz esse teste. Tipo, fica mais lenta, realmente, quando coloca delay. Porém, fica mais rápido que qualquer um potando normal, entendeu? De qualquer forma, o cara vai ficar com vantagem. Vai, coloca um set novo no NPC maluco. Então, Gabriel, eu não vou pôr agora, mano. Porque a gente já colocou muito set de NPC maluco. Então, isso aqui é só mais pro pessoal montar para poder depois poder criá-los na versão seguinte. Agora, NPC maluco, com AU novo e tudo mais, vai ter sim. Só que não para agora, mais para frente. E da box do NPC maluco, rapaziada, vai poder dropar box, joias, vai poder dropar várias coisas. Não só os itens lá, entendeu? Vai ser útil para todo mundo. Nossa. Mano, o pessoal lá no grupo lá tá complicado, hein? Kevin tá assumindo muita pote. Ô Bruno, é igual eu falei, mas a gente colocou proteção contra a pote acelerada, entendeu? Quando o cara pota muito rápido, a pote realmente some. Mas, tipo assim, pra chegar no ponto de sumir sua pote, tem que botar, tipo, umas 10 potes a mais que eu aqui por segundo, mano. E olha que minha pote, tipo, não é ruim. Pera aí, mudou tudo meu combo aqui. Uai, parou de combar? Uai, o que que deu aqui que parou de combar? Oxi. Mudou foi tudo ali, tava combando normal até agora? Deixa eu ver, pera aí. Ah, mano, ó. Meu ponto tava bugando, mano. Será que eu apertei F8 aqui? Pera aí. Ou não? Acho que não. O que deu aqui, mano? Não tô entendendo nada. Deixa eu dizer que tá ativado ou desativado? Tá ativado. F8. F8. Deixa eu ver aqui. Então, Bruno, ontem eu já aumentei um pouquinho o limite, mano. Eu não posso aumentar muito o limite, senão vai abrir brecha, entendeu? Ó, tá bugado o meu ponto. Agora voltou.
Deixa eu ver só qual a internet que eu tô usando aqui. Deixa eu mudar de uma pra outra. Rapidão, rapaziada. Pera aí. Deixa eu ver se nessa aqui fica um pouco mais. Mais estável. Deixa eu olhar aqui no ping como que tá. Não, mas aí eu tava com o banho normal até agora, mano. Do nada bugou. Não sei se a internet começou a oscilar. Eu não tava dando ping na hora. Aí eu mudei pra outra aqui, vamos ver agora. Tava com o banho, mano. Tava errando, tipo, eu errava. Vai demorar uns 10, 15 segundos pra errar. Aí eu coloquei na pasta do Mula o FPS original também. Pra quem quiser utilizar também, rapaziada, tem lá na pasta utilitários lá. O arquivo pra botar no FPS original. Vamos ver agora. Tá combando bem, sim, ó. Olha, foi uns 10 segundos sem errar. Aí, errei um agora. E outro agora. Tô trabalhando hoje, Henrique. Espera aí. Eu acho que mudou alguma rota, ó, porque 2 e 8, vários tomou disconnect. E depois disso aí, meu combo começou a falhar. Olhei que os logs vários tomaram reconnect, 2 e 8. Deve ter mudado alguma rota. Ah, muda nada, Henrique. Melhor que isso aqui não acha, não. Em relação aos portos, segurança que essa aqui tem, não, nenhuma outra tem. Vou me dar delay aqui.
Sim. Tá no original agora, Henrique. 25, 26. Fala, Tileg, você fala. Não é anti-lag, mano. Eu não fiz nada, tá? Usar o arquivo original do Mu. É porque no meu combo usa aquela magia do fogo ali, né? Às vezes o combo acaba entrando na sequência dela, pela primeira skill ali. Mas o meu cliente tá em net com vocês, mano. Nossa, a DVzinha que tá boa, só não tá tão rápido, mas errando praticamente nem errou ainda, ó. Ah, foi falar, eu errei agora. Errei de novo. Chegou lá, lagou tudo. Foi lag esse aqui. Quebrou de pacote. Ixi, tá tudo lagado aqui. É spot. Eita, pega. É spot. Peraí. Deixa eu ver se é na minha internet, se é geral.